Máquina del Tempo, no Rio de Janeiro, um dos maiores acervos de cultura em CDs, livros, DVDs e vinis, além de ser um estúdio de restauração e masterização de áudio e digitalização de todo tipo de vídeo, desde VHS até o Super 8, incluindo fitas profissionais de Umatic e Beta. Não sou youtuber, nem sei fazer isso direito, mas devido ao sucesso do vídeo do Disco Quebrado, onde eu desenvolvi uma técnica de recuperação que eu usei no Museu da Imagem do Sonho em 2005, eu resolvi fazer outros vídeos com dicas de restauração, não só para valorizar esse trabalho, divulgar, obviamente, o que eu faço, mas principalmente para valorizar o profissional nacional. Esse meu vídeo foi visto no mundo inteiro e nós temos profissionais muito bons no Brasil de engenharia de áudio, mas infelizmente muitos curiosos também. Então, procure profissionais para trabalhar com áudio, não curiosos. Eu recebi um disco de um colecionador que eu gostei muito de fazer, por isso que eu estou fazendo esse vídeo, para mostrar quais os cuidados que nós temos que ter na recuperação de 78 rotações. Só a forma como ele embalou e mandou para mim já merece destaque. Eu vou mostrar para vocês a forma cuidadosa como ele fez. Isso é uma caixa, grossura da caixa, para mandar 78 rotações. O cuidado com isopor e madeira. Vocês veem que tem um espaço aqui, onde ele protegeu embaixo com copinhos de plástico, para ficar bem fixo. Aqui, uma bem rígido isopor, onde ele mandou esta coleção de cantatas de Bach, protegido também por uma madeira e um disco 78 rotações, também dos anos 30 ou 40, provavelmente. Só isso aqui já merecia um vídeo, né? Como embalar devido ao péssimo transporte que os correios brasileiros fazem das nossas mercadorias. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. O processo de restauração de um disco desses 78 rotações e discos dessa época, do começo do século XX, tem que haver um certo conhecimento de como eram feitas essas gravações, da história da gravação, porque nós temos que tentar ouvir dentro do ruído o que está lá no fundo. É mais fácil explicar por fotos. Eu vou colocar rapidamente um pouco da história da gravação para que se entenda por que que certos sons são muito delicados, são muito baixos e totalmente enterrados naquela barulheira do disco de cera. A história da gravação começa com o fonógrafo em 1877, quando Edison inventou a gravação no cilindro, que era uma mídia que era regravável. Logo depois, em 1888, Berliner inventou o gramofone, que era uma gravação possível de ser feita num disco plano. Foi possível fazer um registro, por exemplo, de coisas preciosas da história, como esse cacique de uma tribo de 1907. E começou então a indústria fonográfica a registrar. Vocês podem notar que não existia microfone, a gravação era mecânica. E o que se tinha para captar esse som era um cone. Qualquer um que brinque com um papel e faça um cone sabe como fica reduzido o espectro de frequência, como fica um som bem restrito na sua qualidade, sem muita sibilância, sem muito grave. E era assim que era registrado eram registradas as gravações. Dessa forma, precisava se registrar a orquestra. Isso aqui é uma foto da década de 1900, onde você pode notar que aqui nós temos o cone que registra. E por causa da emissão de certos instrumentos ser muito alta, ela ficava afastada desse cone. Então nós temos o cantor aqui próximo ao cone e trompetes, trombones lá atrás e a tuba aqui na frente. Mas por que a tuba na frente? Porque um som grave dificilmente vai ser captado por um cone dessa espessura.
Então ele ficava mais na frente para que tivesse algum peso nessa gravação. Mesmo assim, você vai ter o peso dos harmônicos da tuba e não o grave da tuba, pela restrição de frequências, que parava em 2 kHz e começava lá nos 500 Hz. Aqui, um estúdio de 1910, onde você tem dois cones. Isso era a mixagem da época. Ainda gravação mecânica, não é gravação elétrica, não existe microfone. Então, esses cones registravam. Você vê aqui a cellista bem próximo, para que ela pudesse ter uma captação melhor do seu instrumento. Aqui, uma foto de 1914. Mais uma vez, nota-se aqui atrás os trompetes bem longe do cone e os violinos na cara do cone, porque eles têm um som mais delicado. Aqui é o maestro e compositor Elgar, que fez a Pompa e Circunstância, que é usada nas aberturas dos reis e coisas semelhantes. Aqui, uma foto de 1916. Nota-se a mesma coisa, o cone, o cantor, os violinos e atrás os instrumentos metais que são mais, tem uma projeção melhor. A harpa também aqui próxima aos violinos. Isso já é nos anos 20, ainda a gravação mecânica com um cone maior, né? E os metais lá atrás, os violinos na frente, o cello aqui. Aqui uma foto de 1922, onde nota-se a captação nesse cone e os músicos posando para a foto. É interessante ver as partituras penduradas do teto. Aqui a grande técnica dos anos 20. Vocês imaginam as técnicas hoje com mesas com sei lá quantos milhões de canais? E essa era a técnica. Olha a monitoração aqui. Será que é tão boa quanto o NS10? Aqui um estúdio, também nos anos 20, famoso, que é o Janet Records, onde Louis Armstrong, por exemplo, gravou. Não dá para ver, mas tem um segundo cone que esse músico está escondendo. Mas a captação feita nesse cone maior e outro mais aqui à esquerda. Aqui já é os anos 30. Nos anos 30... já existe a gravação elétrica. Então, nós temos apenas um microfone para captar toda essa orquestra. Não existe captação por naipes, captação por instrumento. É um microfone só para tudo. Basicamente, esse trabalho, a que esse vídeo diz respeito, é uma gravação dessa forma. Um microfone só para todos. Porque esse aqui é o estúdio da RCA. O estúdio onde foi feita a gravação da cantata de Bach, que é o motivo desse vídeo. E aqui a inauguração do Abbey Road Studios, em 1931. Obviamente, os Beatles não estão presentes, mas o maestro Elgar está aqui. Aqui, para vocês terem uma ideia, uma mesa dos anos 50. Aí você já tem gravação elétrica, você já tem pelo menos 4 canais para trabalhar. Né? E essa é a mesa com as suas funções. E outra mesa dos anos 50. Seguindo com o raciocínio, logo após as fotos, nós podemos colocar dados das primeiras gravações. Tinham, até mais ou menos 1925, um range de frequência que ia de 164 Hz a 2 kHz. Para se ter ideia, 2 kHz é mais ou menos o plim-plim da Globo. Acima daquilo nada se captava, devido àquela forma de cone. Com os processos elétricos, em 1925, você já começa a aumentar esse range dinâmico, indo desde 20 Hz, né, que é o limite de audição humana para baixa frequência, até 5 kHz. Mesmo assim, a mais alta frequência dos instrumentos de percussão não eram tão bem captados. O que tem que se colocar é a limitação, mas também a degradação do áudio, que é gerado por esse caminho que o áudio percorria,
seja dos instrumentos, seja dos equipamentos, seja da mídia, e principalmente da mídia, que no caso era o disco 78 Rotações. Além da limitação da cera, da limitação daquela mídia, você tinha o desgaste com o tempo. E o objetivo da restauração é tentar, pelo menos, trazer, mesmo que limitado, aquele som original que foi captado. Não o som que foi tocado, porque não existia forma de captar aquilo melhor do que foi feito na época, mas pelo menos a limitação de frequência que foi captado. O objetivo desse vídeo não é nem explicitar a questão matemática da restauração, muito menos o caminho de operação, tomando isso como já conhecido. A ideia do vídeo, basicamente, é chamar atenção para os pequenos detalhes, aqueles que uma operação errada pode destruir na hora de recuperar o áudio que a gente objetiva, né? Perder uma parte desse áudio por uma falta de atenção ou por uma operação excessiva nos parâmetros que nós temos para trabalhar. A restauração é um dos trabalhos mais difíceis do áudio. Diferente da mixagem, que você tem todos os elementos e a forma como você vai colocar eles juntos é uma questão estética, uma questão difícil, mas uma questão estética, e a masterização é a finalização desse trabalho de mixagem, onde você tem dois elementos basicamente para mexer, que é a equalização e compressão, mas você depende de uma audição muito privilegiada e de uma cultura musical muito boa, porque você vai lidar com coisas muito diferentes, inclusive nós temos excelentes masterizadores no Brasil, sem querer citar nomes. A restauração é como se fosse uma demixagem, uma decupagem. Você vai retirar uma coisa que não te interessa. Só que isso está tudo misturado. E como é que é feito isso sem prejudicar o áudio? Se você não souber colocar os parâmetros corretos, você prejudica principalmente os detalhes pequenos, né? De reverberação, de harmônico de instrumento. E às vezes é difícil você conseguir preservar muitas dessas coisas, pelo sinal está muito dentro do ruído. O objetivo desse vídeo é a filigrana. É como alguma coisa foi preservada, como algo foi preservado, tirando o que não interessava. Uma coisa que deve ser levada em conta é a acústica do ambiente onde foi feita a gravação. Em qualquer ambiente nós temos um emissor e um receptor. Se esse receptor estiver a uma certa distância do emissor, o receptor não vai estar somente tendo o som direto do emissor, mas as reflexões daquele ambiente. E o balanço entre som direto e som refletido, nesse caso, se dá muito pela proximidade do instrumento ao receptor, que no caso é o cone, e a partir de 1925, o microfone. Não existia um conhecimento naquela época de acústica que nós temos hoje. Acústica é uma ciência que foi muito desenvolvida no século XX. No início do século XX não se tinha tanto conhecimento assim como nós temos. Se vocês voltarem às fotos, vão reparar que as salas são basicamente todas vivas. Você tem um pouco de cortina em uma foto, você tem um pouco de madeira em outra foto, mas não um projeto acústico preocupado com a emissão do instrumento, com reflexões do ambiente, até porque a captação que existia na época era extremamente limitada. Mas a acústica é a mesma, hoje e naquela época. O fenômeno acústico é o mesmo. E o que isso significa para uma gravação desse tipo? Que, por exemplo, os instrumentos que estão mais afastados do microfone ou do cone, eles vão entrar na gravação muito mais como um som refletido pelo ambiente ou mesmo reverberante, né? Porque ele já está bem longe da distância crítica, o microfone já está, o receptor já está bem longe da distância crítica que onde você capta som direto. Vai estar basicamente captando som reverberante. Mal comparando a uma gravação feita hoje em dia, seria como se você estivesse tendo apenas acesso ao delay e ao reverb
de um determinado instrumento, e não ao som direto dele. Né? E o que, que isso significa em termos de restauração? Esse som, por estar no campo reverberante, ele está muito distante dos outros escondidos por todo o ruído. Então, quando você tem o cuidado de tirar o click, o crackle e principalmente o hiss, você pode estar tirando um instrumento ou um naipe inteiro. Ou pior, interpretando aquilo como uma maçaroca, transformando uma maçaroca pior ainda, tirando todas as qualidades de ataque, de harmônico do instrumento, que faz parecer aquilo ser até um teclado eletrônico ou algo parecido. Se uma restauração na fase de declick é um parâmetro muito intenso, pode tirar detalhes como ataque de uma percussão ou mesmo retirar uma percussão inteira de uma gravação, uma fase de derriss com parâmetros muito excessivos podem tirar um naipe inteiro de um instrumento, principalmente quando se baseia no ausência total de ruído, que é um erro grave técnico de quem trabalha com restauração. Nós temos que conviver com um mínimo de ruído, mas não achar que nós vamos fazer uma gravação digital de última geração pegando um disco de 1910. Uma coisa que não pode ser esquecida é que nós estamos trabalhando com um sinal digital. O que é um sinal digital? O sinal digital é um sinal onde foram tiradas amostras dele e transformadas em valores, em números. E a teoria do sinal digital é que ele pode ser recuperado como analógico a partir desses números. Então, um sinal digital são números. Qualquer coisa que se faça no campo digital com um sinal é um processamento que transforma um número em outro número. Isso funciona para equalização, isso funciona para compressão, isso funciona para qualquer coisa que você mexa no mundo digital. E em restauração, são parâmetros que tentam separar espectros de frequência segundo teorias matemáticas e algoritmos específicos para aquele tipo de som, para aquele tipo de áudio. Uma coisa que tem que ter muito cuidado é com overprocessing. Se você processar demais um sinal, você acaba desvirtuando aquele sinal. Então, quando você for colocar qualquer parâmetro no mundo digital, você tem que ser objetivo. E o que vai ser exemplificado aqui são os trechos que tem que ser cuidados e depois editados. Porque se você faz o mesmo processamento para o sinal inteiro, você resolve um problema, mas você cria outro. O chamado artefato, traduzindo para artifacts, usado pelos americanos, né, em inglês, a gente pode chamar de artefato, que é um tipo de som que não está no original e foi gerado pelo processamento mal feito. Infelizmente, a gente acha muitos, pessoalmente no mercado, discos cheios de artefatos pela falta de cuidado na hora da restauração. E é esse o objetivo do que vai ser mostrado a partir de agora. O que eu vou mostrar em tela fechada, em cima do monitor, são os cuidados em alta e baixa frequência na hora de estabelecer a curva de denoise, na primeira passada e na segunda passada, o cuidado em tirar a distorção e descontinuidade em trechos pequenos. Vai ser tocado agora o áudio original com os cliques todos antes do processo de restauração para que tente-se ouvir os instrumentos no meio do ruído. Thank you.
nesse trecho, nós notamos que na baixa frequência há um rumble da agulha no disco. Mas na baixa frequência também nós temos os cellos num nível muito menos intenso que os outros instrumentos, perdidos nesse ruído de baixa frequência. E nós notamos também que não há muita informação em alta frequência pelas limitações até da gravação, que é de 1945. Então, quando se faz a análise de ruído, muda-se o noise profile, a curva do threshold, dando uma maior redução na alta frequência e uma menor redução de ruído na baixa frequência, a partir de 50 Hz, porque nós tentamos eliminar o rumble e manter um pouco do som, ainda com ruído, dos cellos, para numa segunda fase fazer uma coisa mais apurada. O resultado sonoro é esse em seguida. A segunda fase do denoise visa retirar o resto de ruído de baixa frequência que sobrou, tendo muito cuidado com os cellos, e também reduzir a ação do denoise em média alta frequência, para se preservar os harmônicos que podem ser trazidos, enfatizados numa masterização. É importante dizer que, se não for bem feita a restauração, a retirada de todos os elementos que não interessam da música, na fase de masterização, esses elementos podem ter uma ênfase acima do que nós desejamos, trazendo todo um lixo sonoro que não é a música que nós tentamos preservar. Então, essa fase de denoise, o resultado, já com a masterização, a gente ouve em seguida. Apresenta dois problemas. Um deles chama-se distorção em topo de onda, né? Devido ao uso do disco ou da própria massa. Vocês vão perceber quando eu tocar que essa parte aqui de cima da onda fica distorcida. E você resolve isso com uma reconstrução de onda usando essa função. Só que isso gera um problema nesse outro, gera um artefato neste outro problema aqui. Que é uma descontinuidade, quase um thump de baixa frequência, mas é mais uma descontinuidade da massa do disco que teve algum problema que vocês vão perceber quando vocês ouvirem. Então vai ser tocado o original como está, a solução do problema da distorção e a solução do problema da descontinuidade. E também o artefato que é gerado. Quando você resolve esse problema da distorção, que essa descontinuidade vira uma coisa muito pior, que é o chamado artefato.
final, já masterizado, já retirado o ruído, onde foi resolvido o problema da distorção aqui e foi resolvido o problema da descontinuidade aqui. Emendando os pedaços que prestavam, ficou dessa forma. Semelhante de distorção e descontinuidade tem no lado 5 do álbum, da cantata, onde há uma distorção nessa parte aqui e aqui uma descontinuidade. Então, quando é resolvido esse problema da descontinuidade e vai se resolver a distorção, resolve-se esse problema, mas gera-se um artefato. Então, quando foi feita a pré-master, usou-se esse pedaço aqui desse processamento e este pedaço aqui do outro processamento. E o resto foi o primeiro The Click, The Crackle do disco inteiro. Então eu vou colocar para tocar os três trechos onde vocês vão ouvir. Primeiro o original, as duas distorções e o problema de descontinuidade final de disco. Depois, a solução do problema da descontinuidade. E aqui o artefato gerado pelo declipe da distorção nessa parte da descontinuidade. Cheguei a tocar, que é a parte inicial, a parte que foi retirada a distorção e a parte que foi resolvido o problema da descontinuidade. Né? Esse é o pre-master antes da masterização. Und halten mit euch.
Bem, para finalizar, eu vou tocar a masterização final desse trecho que foi tocado agora e depois o original, para vocês compararem a diferença fechando esse vídeo. Esse foi o objetivo do vídeo, mostrar o que é possível fazer aqui com uma boa restauração e alguns detalhes para quem é da área técnica ter alguma informação. Breve teremos outros vídeos, um vídeo com o trabalho do MIG 2005, da recuperação dos acetatos danificados, que é a continuação daquele trabalho que foi colocado em técnica especificada do disco quebrado. Agradeço a vocês, muito obrigado. La Máquina deu tempo à disposição de todos.